E uma força-tarefa do Ministério Público apreendeu quase 2 toneladas de alimentos impróprios para o consumo no litoral norte do estado. A ação do MP foi realizada nas praias de Imbé, Tramandaí e Nova Tramandaí. Ontem, o Ministério Público realizou a inspeção de 8 empresas no litoral norte do Rio Grande do Sul. Casas de carnes, peixarias, padarias e restaurantes foram fiscalizados. Ao todo, quase 2 toneladas de alimentos impróprios para consumo foram apreendidas. A força-tarefa do Programa de Segurança Alimentar do Ministério Público aconteceu nas praias de Imbé, Tramandaí e Nova Tramandaí. Os locais inspecionados foram multados por más condições de higiene, desorganização, produtos vencidos e sem indicação de procedência, alimentos fora da temperatura adequada e também fracionados de forma irregular.